Hein? Foda hoje, viado. Nossa, meu Deus. Não, tá triste, mano. Cadê aquele otário lá que eu desafiei? Quero ver se ele vai ser papá. Olha lá, olha lá. Certeza que é ele. Chegou, chega tudo fazendo graça, né? Achando que vai ganhar. Vai perder esse otário. Não, já perdeu, cê é louco. Pelo amor, otário. Ô, você vai no meu carro comigo, viado. Fechou. Porque... E eu, seu otário? É isso daí que é chave na chave? É. Nossa, eu não vou levar você não, Jeff, senão vai pesar muito no carro, mano. Caralho, te chamando o cara de gordo aí, ó. Não, eu não entendi o que que você falou, chave na chave, você tá desmerecendo meu carro? Ixi. Você acha que esse seu 180 aí vai dar conta do meu MK1, é, filho? Vamos aí então. Vamos ver o que é. E Jeff, pega a pistolinha lá pra nós, parceiro, pra você dar a largada lá pra nós. Mano, esse cara tá louco achando que vai dar conta do meu carro mesmo, né, mano? Meu Deus do céu. Esse cara tá achando que vai dar conta mesmo do meu carro. Já perdeu, já, viu? Sabe que você já perdeu já, né? Vamos ver então. É, rapaziada. É mais de 200 mil investido, rapaz. Fih, e daí, fi? Né? Quero ver. Vamos lá, hein? Quando cair, vocês vai. Pode ir. Bora. Eita porra, mano. Caralho, o carro desse cara, velho. Não dá nem graça com o meu, mano. Que isso? Ah não, vou ter que buscar esse cara, não posso ficar sem carro não. Ai, ai, volta. Ai, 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 ele rodou na curva. Vai, Golf. Não, mano, não dá pra ficar sem carro não, é sério, velho. Nossa, ele tá lá na frente, só dá pra ver um vultozinho dele ali, ó. Ah, mano, quer saber? Entra no carro, vai. Entra no carro. Como que você perdeu, velho? Não deu. Nossa senhora, segura, Jeffrey, que não vai acelerar agora. Eu não sei como que eu perdi, cara. Meu Deus, e agora? Ah, velho, não sei, velho. Dá... Ai, mano, meu nome tá muito manchado aqui, velho. Não vai merda, dar pra. Véio. Meu nome tá muito manchado aqui, Jeffrey. Não vai dar pra continuar aqui, não, mano. Puta merda. Vou ter que voltar pra cidade que eu tava, cara. Ele tá atrás aí? Não tô vendo o carro dele. Tá atrás? Vê se ele tá atrás. Tá atrás. Caraca, Jeffrey. Foda que eu vou ter que te deixar em algum lugar, mano. Ah, se pode lasque. Me deixar aqui, me não, filho. Não. Se lasque, velho. Esse cara não vai pegar meu carro, não, velho. Vou troco de cidade, mas não vou ficar sem carro, não. Aí dá tempo nem de eu passar em casa, mas foda-se também, mano. Vou ficar sem carro mesmo. Não, meu nome tá muito manchado aqui, cara. Primeiro eu pedi pra aquele cara lá e agora eu tive que ficar com esse carro aqui, velho. Foda, não dá, mano. Puta merda, Jeff, eu vou te deixar aqui, tá bom? Pode deixar, me vira. Vai lá. Valeu, mano, obrigado por tudo aí, velho. Ah, boa sorte, mano. Cadê ele, mano? Será que ele foi embora já? Ah, mano, eu vou voltar pra outra cidade que eu tava, cara, bem melhor. Nossa, o carro dele. Nossa senhora, vai, Golf. Vambora daqui, mano. Foda que eu tô rumo ao contrário, velho. Meu Deus do céu, velho. O que vai ser de mim na outra cidade, cara? Só conheço meu primo, nem sei se ele tá mexendo com essas coisas ainda, velho. Nossa, sorte pra não trombar o carro dele de novo, velho. Se eu trombar o carro dele de novo, fodeu. Não trombei, não. Ah, agora acho que é só pegar direto aqui e seguir pra outra cidade. E aí, mano, agora o destino é pra outra cidade mesmo, velho. Não vai dar pra continuar aqui, não. Meu nome já tá muito sujo aqui. Agora vamos ver o que vai dar na outra cidade, né? Caralho, mano, o que eu vou fazer agora, velho? Papo reto, tô sem carregador pro meu celular, tô sem nada, mano. Bom é que eu consegui comprar um cabozinho ali que dá pra eu carregar no carro, mano, pelo menos isso. Vou esperar o celular carregar um pouco e vamos ver o que me aparece aí. Tô perdido na cidade, papo reto, o bagulho tá muito diferente, mano.
Caralho, mano, você me ligou, velho. Nem tinha mais seu número. Como que você tá, velho? Porra. E aí, tá de boa? Mano, tô de boa, cara. Só que eu tô... Deu uns problemas ali no interior, tá ligado? Que eu tava por lá e eu tive que voltar pra cidade e eu tô meio perdido aqui, velho. Nossa. Você não consegue... Você ficou sabendo, né, que eu voltei. Eu não ia perceber que não tinha chegado por você aí, mano. É, aham. Mano, não tem como você me dar uma ajuda não, velho. Talvez sei lá onde é sua casa, pra passar uns dias aí, só até eu arrumar uma casa pra mim mesmo, tá ligado? Fechou. Vou mandar a Loki aí, você encosta.